Tô muito em dúvida. O Vitor é animado, pra cima, sabe? Sorrisão, tem pegada, é cheiroso. Ai, adoro um cheiroso. Mas não quer nada com a do Brasil. Se deixar, fica o dia inteiro de chinelo pra cima e pra baixo, e ainda por cima, se passa uma mulher bonita na rua, fica toda assanhadinha. Complica, né? Que o Marcos tá pra casar, né? Ele é centrado, tem emprego fixo. Trata bem a mãe. Você sabe, né? Homem a gente tem que ver pela mãe. Se faz pouco caso, no futuro vai fazer com você também. Nossa. E com o Marcos é azul, entende? Tudo assim, azul clarinho. É bom, é tranquilo, eu me sinto segura. Mas com o Vitor. Vitor é vermelho, entende? Da cor maravilha. Sabe maravilha? Aquele esmalte rosa misturado com vermelho? Então. O Vitor é maravilha. Ele me deixa. Já sei. Com o Marcos eu caso e com o Vitor eu faço diamante. O que você acha? Eu sou uma canalha, né? Pode ser sincera, amiga, pra essas coisas. De você eu não tenho vergonha. Mas do meu pai. Mais do que do meu marido, eu tenho medo do meu pai. Eu nunca mais vou conseguir olhar nos olhos dele, entende? A filhinha donzela, bonitinha dele. Ele vai me levar no altar. Se meu pai desconfia que. Ai, meu Deus, eu não quero nem pensar. Se meu pai descobre que a filha dele é canalha, tem um infarto e cai morto. Amiga, me diz, o que que eu faço?